transmitir, velho. Que chato, cara. Bom, olha, é basicamente isso, tá? A cápsula... Nós caímos aqui no planeta, velho, com essa cápsula. Conseguiram ver um pedacinho? Eu não sei se vai rolar essa live, hein? O Twitch tá meio bugado hoje. Bom, então vamos lá. É o seguinte, pessoal. Eu vou fazer disso aqui o começo do vídeo, tá? Então fala aí, galera. Na verdade, o Twitch me trollou aqui várias vezes, tá? Eu fiz uma introdução bonitinha aqui e tal. Mas o Twitch me trollou. Então aqui, esse aqui é o Imperium Galactic Survival, tá? Eu comecei esse game agora. Tô fazendo essa... explicando aqui porque esse vídeo vai pro YouTube, né? E assim, eu escolhi aqui um planeta. Esse jogo é um jogo procedural. Eu já fiz esse jogo antes e agora ele tá na versão 3.0. Deixa eu só pegar os itens que tem aqui. Deixa eu aproveitar e fazer uma coisa aqui. Ah, não vai dar pra mostrar, velho. Quem quiser ver mais detalhes, tá? Eu mostrei aqui o site do Imperium, da empresa que produz esse jogo, mostrando fotos de como ele era e como ele tá agora, né? Agora ele tá bem melhor, né? Ok, então vamos lá, vai. Ali à direita, em cima, tem umas dicas, né, do que a gente tem que fazer. Aqui no nosso escape pod, deixa eu ver se dá pra gente entrar. Não sei se dá pra gente entrar. Esse aqui é nosso personagem. Deixa eu ver como é que eu olho. Ah, esse aqui é o personagem. Louco, né? A roupa dele. Eu achava muito feia. Agora eu só acho só um pouquinho feia, né? Tá melhorando, né? O design. Eu sei que dá pra gente pintar também, então. O que tem aqui dentro? Ai, sumiu, velho. Rapaz do céu, desapareceu. Ok, então, nossa, ainda bem que a gente pegou os itens, hein, cara. Mudar o nome da live, velho. Gente, pra que vocês estão preocupados com isso, velho? Sério. Deixa eu ver. Editar. Bom, vamos lá. Então vamos lá, primeira coisa, place... Survival Constructor, ok? Vamos lá. Vamos achar um lugarzinho pra construir nossa base. Nossa. Eu não sei, cara. Olha, tem um pássaro. Oh. Vamos achar um lugarzinho perto da água, porque esse planeta aqui... gente, viu? Ganhou experiência em diferentes ações. Explorando, construindo, minerando, farmando, lutando. Oh. Então vamos lá, Place a Survival Constructor. Então eu vou apertar aqui Tab. Vou pegar aqui o Survival Constructor. Vou colocar na barra. Vou pegar também minha. Peraí, vou colocar aqui no 4. Vou pegar essa pistola e colocar no 1. Vou pegar essa drill e colocar no 2. E vou colocar essa chainsaw, que é uma motosserra, tá? Olha, dá pra tirar o capacete, é isso? Se eu tirar o capacete. Pra respirar? Que isso, velho? Dá pra respirar nesse planeta. Nossa. Nossa, velho. Não monta a carinha desse cara, velho. Vixe, velho. Tô meio esquisito, hein? Precisa melhorar. Ok. Tem oxigênio aqui, né? Não tô com nenhum problema. Olha, que legal. Que bom. Bom saber. Feio, né? Boa noite. Bom, quem é que tá, chegou aí? R. James. Pessoal, vamos se inscrever aí no Twitch, ó. 493 inscritos. Vamos correr atrás dos 500. Que vocês já estão cansados de saber que com 500 inscritos, o Twitch, teoricamente, vai liberar uma ferramenta aí pra melhorar a qualidade da transmissão, né? Vamos lá. Tab. Cadê? Aqui, né? 4. Apertar 4. E o sucesso. Nossa. Left e F. Como é que é? Left, Shift e o F. Oh, meu Deus do céu, cadê ele? Ah, que susto, velho. Tá aqui. Cara, eu tenho um core pra construir uma base também, né?
Entendi. Vamos lá. Novamente, vamos colocar ele aqui. O que que eu preciso fazer, hein? Ai, que susto, velho. A gente tem que começar a fazer a base. Eu tenho que colocar meus itens aqui dentro. Vamos colocar tudo aqui dentro. Silicon ingote. Cobalto. Ferro, ok. O que é isso aqui? Tanque de combustível biológico. Negócio de água purificada. Cooper? Cooper é cobre? Nossa, tem que isso? Estômago pills, deve ser remédio, né? Obviamente. Prometheus pellet. Prometheum. E o sucesso. Ah, eu completei alguma coisa, velho. Prometi uns pellets aqui, é pra gerar energia, é pra gerar esses fuel packs aqui. Boa, Kenai. Não, Kenai, não faça isso, Kenai. Não precisa fazer isso, cara. Não precisa criar conta e se inscrever, não, velho. Você tá zoando, né? Porque outro dia eu falei isso aí. Que não precisava o pessoal fazer isso aí, ficar criando conta fake, cara. Não é legal. Small Medkit. Ração de emergência eu vou carregar comigo. Eu vou carregar essa lanterna também, não sei o que pode acontecer. Munição. Vou ligar isso aqui. Liguei o construtor. Será que eu consigo construir um... Que isso? Steel block? Eu consigo construir um steel block? Como eu faço? Pera aí. Steel... Claro, eu preciso de steel... duas steel plates. Ok. Ah, garoto. Duas, então eu vou fazer... Vou fazer 20 steel plates. E aí, Verão, beleza, cara? Ah, tô jogando aqui um pouquinho de Imperium Galactic Survival. Eu comecei a gravar várias vezes aqui e o Twitch me trollou, né? Então, eu tinha mostrado aqui o site da empresa que fabrica aqui esse jogo e mostrado as diferenças de quando eu joguei um tempo atrás de como tá agora, velho. O jogo agora tá bem rico e acho que tem muitas coisas pra gente ver, né? E eu tô tentando fazer alguma coisa aqui. Eu já fiz steel plate, então agora acho que eu posso fazer steel blocks. Acho que consigo fazer 10. Vamos colocar na fila mais steel plate também. Segurei o shift aqui, bora fazer 30. Aqui, ó, à medida que o bloco vai fazendo aqui, ele vai caindo aqui, a gente vai arrastar pra cá e vamos fazer uma basezinha, né? Algum lugar pro personagem ficar em cima, sei lá. Não dá fazer mais. Ó, o que eu fiz? O que aconteceu? Não, brincou... Nossa, velho, acabou! Já acabou o negócio, velho? Já acabou a barra de Iron? Nossa, durou nada. Nós temos que minerar então, né? A primeira coisa, na real, é minerar. Bom, olha, como é que eu... Nossa, ah, entendi. Primeiro eu tenho que... Eu vou construir uma base aqui, né? Então a primeira coisa é pegar o negócio, velho. Isso aqui, ó, core. É isso aqui, velho. Ih, velho, não... Ih, caraca, como é que eu vou colocar isso aqui? Iconot Place Blocking, por favor, cheque. Hã? Atributos? Onde eu posso colocar isso aqui, cara? Checar os atributos do bloco. Véi, tem alguma coisa errada aqui, cara. Deixa eu ver. Ah, esses blocos apresentam Google, Santo Bar. Hã? Ah, eu não sei, velho. Calma aí. Era pra dar certo, não era? Ah,
Nossa, velho, não tá. Não, isso tá bugado, cara. Com certeza que isso aqui tá bugado. Não sei, velho. Quer saber da coisa, cara? Eu vou caçar. Daqui a pouco eu volto aí. Não sai daí. Desnivelado? Deixa eu ver. Vamos encerrar o... Que barulho é esse, velho? Que isso? Nossa, velho. Dá pra pegar? Eu peguei, cara. Cavei pin, semente de cavai. E aqui? O que é aquilo? É uma árvore? Vamos serrar, velho. Cadê a serra? Eu sei que tem uma serra aqui. Ha, moleque! Madeira! Bom, isso aqui é básico, né? Todo jogo de sobrevivência tem esse negócio aqui. Vamos ali naquilo lá. Ixi, cara, eu não vou saber voltar. Nossa, tem uma coisa se mexendo ali no fundo, cara. Que isso, velho? Já tem Discover New Silicon Deposit. Ah, velho, que barulho é esse? Esquisito, isso deve ser inimigo, né? F, ah, eu posso pegar? Olha, eu ganhei XP, velho. 20 de XP. Puta que pariu, velho. Olha isso. Um brotonossonco, Sauro. O que tem ali? Ele, esse cara aqui esse cara é bonzinho, né? Você não é carnívoro, né, cara? Você tem lá no Ark, velho. Conheço você. Você é lá do Ark, você é gente boa. E aí, beleza, cara? Você pisca o olho. Não, tem que piscar o olho, velho. Não, sério, não me ignora. Ah, mano, não. Pisca o olho aí, pelo amor de Deus. Dá um tiro no seu zóio, velho. Oi. Ele não pisca os olhos, velho. O Brotonossoncossauro, ele... ele não pisca os olhos. Ah, galera, vamos... Ó, oh, Alpha 3.0, velho. Já era pra esse negócio tá piscando os olhos, velho. Empyrion nem me chamou? Pois é, Palocci. Empyrion tá na versão 3.0. Alpha 3.0. 3.0, velho. É isso, cara. Tô testando aqui. Matar o tempo pra ter vídeo no canal. Mas o Twitch me trollou, velho. Por duas vezes eu perdi o comecinho. Então esse vídeo, na verdade, começou de um jeito todo errado, porque o Twitch não captou. Olha, sei lá, cara, mas eu acho que tá bugado isso aqui, hein? Vamos tentar voltar pra lá, pra baixo. Que isso, cara? Ovo. Cogumelo. Fazer uma salada, velho, champignon. Cara, esse planeta aqui, ele era... Eu lembro que esse planeta aqui, eu não sei se é esse que a gente não podia respirar, velho. Agora parece que dá, na verdade dá. Acabou a bateria da minha motosserra, velho. Nossa, a coisa tá ficando deveras complicada. Oh, e esse jogo é legal, diferente do Space Engineers, ali à esquerda você tem necessidade de alimento, né? De comida, né? E a água também, você toma a água aqui, no caso, a água enche a tua estamina, né?
E também nesse jogo aqui você pode viajar entre os planetas, né? Você pega. Você faz lá a tua nave espacial e sai do planeta, vai para outros planetas. Só que o jogo, como eu falei, tá em alfa, né? Então os caras ainda estão colocando ainda mais planetas. Que isso, velho? Nossa. Peguei. Achei que era um ovo, pô. Sabinado inocente. Cara, tá escurecendo, vocês estão vendo, né, velho? O sol tá. Meu Deus, o sol tá indo embora. Onde está meu construtor? Onde eu coloquei meu construtor? Onde foi, cara? Eu falei, cara, que eu ia perder o construtor, cara. Perdi, velho. Não sei onde eu coloquei. Mod de comida pro Space Engineers. Velho, que é aquilo ali? É um cocô que se move, velho. Não, cara, mas eu não posso perder tempo com cocôs que se movem. Eu preciso achar a minha coisa, velho. Cara, é meu construtor, velho. Não, eu sei que tava na margem, né? Então é só seguir aqui. Grimmer. Ah lá, achei meu construtor. Yeah! Puta que pariu, velho. Tô com o coração, meu barcapasso, velho. Nossa, cara, eu odeio esse barulho, velho. Ai. Corri demais. Peguei aqui a estamina, velho. Bom, cara, eu quero saber o seguinte, quero saber se bugou e se agora eu consigo colocar o bagulho, velho. Vamos lá, velho. Olha, eu trouxe madeira. Eu trouxe cérebro. Eu trouxe mel, honey. Eu trouxe pulmão. Só. E agora é o seguinte, vamos colocar aqui de novo o negócio. Não, velho, não tá dando ainda. Que, velho? Vou reiniciar esse negócio, velho. Isso aqui tá bugado, cara. Salvando. Não, não é backup. Quero salvar. Ixi, que tenso. Não queria fazer backup. Vamos reiniciar essa bagaça aqui, galera. Bom, eu acho que sim, Paulo acha. Acho que amanhã eu acho que vai ter No Man's Sky. Resumo aqui. Eu vou sair do jogo e vou entrar de novo. Tudo, eu acredito que sim. É, vai depender assim, claro. Vai depender se eu vou conseguir baixar o No Man's Sky, né? Porque eu acho que a quantidade de pessoas que vai estar tentando baixar No Man's Sky amanhã vai ser tão grande, cara. Que sei lá, velho. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Cara, eu tô triste com o Twitch. O Twitch. Ah, perdeu o começo do meu vídeo! Maldito! Eu vi um vídeo. Ah, de pé. De. O quê? Eu vi um vídeo de PlayStation. O cara jogando muito legal. Então, galera, eu procurei não ler nada sobre No Man's Sky. Backup, entendi. Eu procurei não ler nada de No Man's Sky, assim. Depois que lançou para PS4, que eu sei que a galera começou a colocar vídeo, todo mundo fazendo vídeo no No Man's Sky, eu falei, parei. Parei de ver vídeo no No Man's Sky, eu li só uma notícia depois disso, né? Depois do dia do lançamento do PS4, eu só li uma notícia no No Man's Sky. Ih, cara, tô. Ih, velho. Ah, não, cara. Alguém me explica por que é que eu não tô conseguindo colocar as coisas? Deixa eu pensar, cara. Será que eu fiz a coisa errada?
Placebo. Ó. Esse cara aqui, ó. Ali à direita tá dizendo placebo. Você pode colocar ele em base, em veículo tipo shuttle, né? SV. Veículo tipo. Não sei se CV, o que que é. CV eu acho que é. Que é veículo terrestre, com rodas, eu acho. Central processo requer estrutura do sul. Não sei, cara. Era pra eu conseguir colocar isso aqui, eu não tô conseguindo. Será que eu tenho que girar? Cannot place this block on terrain. Please. Ah, tá. Peraí, calma. Então esse aqui então. You, você não pode colocar esse bloco no terreno. Por favor, cheque os atributos do bloco. Bom, tudo bem, então vou fazer outro bloco. Será que eu consigo fazer aquele bloco de madeira então? Tem aqui wood blocks. Wood planks 4. Wood planks? Agora tem isso também. Aqui, ó. Ah! Wood planks. 1, 2, 3, 4. Vamos fazer quatro desse e vamos ver se a gente consegue colocar, fazer um bloco de madeira. Que agora faz coisa com madeira também, que curioso, né? O Paulo está dizendo que os servidores quase não aguentaram o lançamento para PS4, então para PC tem tudo para virar um caos. Então, assim, uma coisa que me incomoda muito do lançamento, eu não sei o que vai acontecer, né? Assim, se os servidores vão aguentar ou não, isso aí a gente ainda vai descobrir, né? O Paulo está falando que já no PS4 já foi praticamente um caos, né? Vamos ver como vai ser agora. Mas assim, uma coisa que eu tô incomodado com o lançamento de No Man's Sky é que eles lançaram primeiro pro PS4. Então os caras já estão aí na nossa frente descobrindo coisas novas, né? Fora esse monte de spoiler que tem aí, que a gente tem que. Quem vai jogar tem que ficar tentando não passar por eles, né? Tentar evitar, isso aí é chato. E sem contar também que aí quando você entrar no mundo, que você for descobrir os planetas. Pesquisar novas criaturas, tudo novo, já não vai ser mais novo, né? As pessoas já encontraram, não vai ter novidade. Você não vai ser mais um dos primeiros a fazer qualquer coisa, né? As pessoas já fizeram. E eu acho isso muito injusto com. Eu não consigo colocar porcaria do bloco, velho. Eu não consigo, eu não acredito nisso. Deixa eu tirar isso aqui. Shift F. Virou uma malinha, lógico, os itens que tem ali dentro. Cara, sério, eu não sei o que aconteceu, cara. Que isso? Nossa, como é isso? Ei! Será que eu tô em algum tipo de modo criativo? Deixa eu ver. Ai, velho, será, cara? Deixa eu ver uma coisa aqui, galera. Cadê as opções? Porque assim, pra startar o jogo, eu aperto F8, né? Ah, o F8. Na verdade, eu aperto Alt F8, né? Será que é o Alt, então? Deixa eu ver, Alt. Não sei, velho. Não, cara, eu não consigo colocar bloco, velho. Olha que interessante. Então, botão da direita, você escolhe um formato. É como se fosse um bloco básico que você escolhe o formato, ok? Será que eu tenho que dar. Será que é primeiro esse cara aqui? Deixa eu ver. 5.
Nossa, velho, agora eu fiquei nervoso, velho. Pior que eu tinha conseguido colocar isso aqui, velho. Agora eu não consigo. Né? Jota, tem jetpack? Olha, tem jetpack. Ai! Não sei, cara. Já tá de noite, eu não consegui colocar a droga do bloquinho. F6. F5. Uou, que isso, velho? É um drone? Nossa, velho, isso é um drone nas costas do cara. Eu lembro disso, mas eu tinha esquecido na real. Eu vi um vídeo, cara, fazendo isso. Olha, é um drone para ajudar na construção, cara. O que adianta um drone se eu não consigo F4? F5. Sério, velho. Pessoal, vamos parar, vamos contar piada, porque não dá pra colocar bloco, velho. Brisa, velho. Pode crer, velho. Ele não me deixa colocar a porcaria do bloco. Sério, eu tô incomodado. Que venham criaturas malignas. Olha que legal, que bonito. Então, sim, cara, eu tentei colocar o Paloche falando que antigamente tudo começava com bloco de core. Só que agora eu não tô conseguindo colocar. Não sei por quê, cara. E se eu colocar aqui drop? Ai, que porcaria, velho. Ah, nem vai dar pra mudar esse vídeo pro YouTube, não. Tá tão zicado. Isso vai ser uma exclusividade do povo do Twitch, velho. Como é que eu vou colocar isso aqui no YouTube, cara? Eu já tenho putz andando com um bloquinho idiota pra cima e pra baixo, velho. A menos que o filho da mãe queira que eu siga ali o tal do tutorial, né, cara? Só se. É. Não é, velho. É, 7. Adicione full pack templates, adicione motorbike, start produce, adicione full pack. Ah, a maleta. A maleta. Aqui, meu zíper. Sobe, maleta. Sobe, maleta. Ela vai sumir já já. Ah, eu tenho que colocar full. Cadê o full pack? Ah, tá aqui. Full pack. Adicione full pack templates, cara. Como assim? Full pack templates, cara. Dá pra fazer motoca agora, o. Poxa. Você pode fazer moto. Tá zicado, velho. Será que era esse bloco que eu tinha que ter feito, cara? Mas esse aqui teria que dar também, né, cara? Ali no template tenta fazer um template. Adicione full. Ah, vamos fazer aqui full template, né? Deixa eu ver. Fazer um full pack. E o sucesso. Ah, tá. Eu fiz aqui, tá. Adicionar. Como que é? Motorbike template. Tem que ligar, né? Já tem putz. Nossa, será que ele vai construir uma. O que aconteceu? Uma moto. Oh, mas pra fazer moto, precisa fazer um monte de coisa, cara. Então tá, precisa fazer um motor. Vamos tentar fazer. Ai, cara, eu gastei tudo ferro, velho.
Eu gastei todo o ferro, cara. O motor. Preciso de metal componente, cabos. Metal componente 2. Puta, velho, eu gastei tudo ferro, cara. Como é que eu vou ter que achar depósito de ferro, cara. Não, não precisa não. Eu vou. Essa base. Essa live vai ser rapidinha, cara. Só matando o tempo aqui mesmo. Valeu, Palocci. Tô de boas, cara. Eu vou buscar um depósito de iron. Ah, não. É iron? É iron. Isso aqui é rocha. Não, é rocha. Vou me meter por esse mundão de Deus. Ô, louco. Mensagem. Vou seguindo, andando. Ouvi um barulho. Tem alguma coisa me seguindo, velho. Eu não vou saber voltar. Gente! Eu acho que eu peguei essa base Start Block, cara. Ah, será que eu. Ah, será que eu não. De repente eu não peguei essa porcaria de base Start Block. Deixa eu correr lá. Vamos voltar. Que isso? Nossa, pensei que era uma criatura. Nossa, à noite a gente começa a ver coisas aqui nesse jogo, cara. Olha lá, parece uma criatura, mas é uma. Aí você chega a uma criatura mesmo, né, velho? Ai. Olha que bonito o céu desse jogo, cara. Com fome, hein, cara. Então, é isso, Paulo. Acho exatamente isso. Ó. Eu tenho que fazer isso aqui. Maldito. É isso aí mesmo, Paulo. Acho. Muito obrigado, velho. Olha, se não é o Paulo Acha na nossa vida, a gente estaria no sal. Estaríamos todos mortos essa hora. É isso, ó. Tem que fazer o base starter, cara. Seu animal. Eu animal. Então vamos lá, vamos fazer aqui 5. Ah, filha da mãe. Tem luz? Eu não tenho luz. Cadê a porcaria da minha luz, velho? Pera lá, não vou fazer nada enquanto eu não enxergar. Como é que acende a luz? Eu tenho um negocinho de luz aqui, ó. Tá, então tá. Eu vou pegar isso aqui e. Ah, mas tá maldito! Soltou a lanterna. Vamos começar, galera. Fazer nossa base aqui, velho. Maldito! Por quê? Por quê? Foi tão difícil assim, por quê? Maldito! Então agora dá pra usar os bloquitos. Ai, filha da mãe, maldito! Por que que você. Já. Não. Ah, eu vou usar o drone. Como é que é? F5. Drone amarela. Nossa, muito bom esse drone, velho. Aí você tá olhando lá, vê um animal. Te mata, velho. Que beleza. Coisa linda de Deus. Tá tranquilo, tá tudo sob controle. Graças ao Paulo Acha. Não tema. Paulo Acha não há problema. Eu consegui seguindo a sua. Você falou lá do negócio de base start. Eu voltei lá pro construtor. A net do Paulo Acha caiu, então ele não entendeu o que aconteceu. Eu tô explicando. Você falou lá de base starter, eu lembrei da.
porcaria da base starter. Eu voltei até o construtor. E aí fui lá, tinha a opção de construir base starter. Porque eu tava tentando colocar o core no chão, né? E não é, cara. Você não põe o core no chão. Você coloca. O core é pra fazer a base starter. E resumo da ópera que deu certo, cara. Agora a gente tem isso aqui, cara. E aqui eu acabei de usar. Nossa, que legal, cara. Você usa o drone pra construir. Nossa, os caras tiveram uma ideia original aqui com esse negócio de drone, hein? Sério, cara, os caras tiveram uma ideia muito original. Só que, viu, Palocha? Eu e o Palocha já jogou juntos aqui algumas vezes e tal. Só que agora a gente começa com pouquíssimo ingote, velho. Olha, vou usar um negócio de novo. Um pouquinho iron, né? Quase nada de iron. Então. Porque provavelmente porque agora dá pra você colocar madeira, né? Aí você pensa assim, já depois por que você não fez o chão de madeira, seu imbecil? Porque eu não sei, cara. Eu não sei. Ai. Ai, velho. Difícil, cara. Mas tá de boa, tá tranquilo, tá legal, tá favorável. Tem bateria o drone? Ainda bem que não, né? Tudo tem bateria nesse jogo, o drone não tem. Que bom. Ele funciona a fé. O personagem tem fé, ele vai funcionando. Faz uma base idiota aqui, velho, só pra ter onde começar. Mas eu nem sei se isso aqui vai virar série, tá? Não sei. Porque se for virar, esse começo tá muito idiota, velho. Precisaria melhorar esse começo. O Palocha falou, já tem amanhã, vou só aloprar enquanto tu joga na mesa. Então não vou nem ler o chat, cara, porque eu vou estar bastante enrolado tentando entender o jogo, cara. Você pode até aloprar, mas eu vou estar meio zoado. Acabou a minha madeira, cara. Tá, e aí? E agora? O que eu faço? Tá escuro. Processador de comida para fazer item? Para fazer comida, obviamente. Eu tenho que explorar, né? Tem que ir atrás de minério, bababi, bababá. Processador de. A moto, velho. Não! Não! Eu tô fazendo uma moto! Porra, onde vai sair essa moto, cara? Caralho, como é que eu tô fazendo uma moto? De madeira? Pariu, velho. Eu fiz uma moto e a moto tá. Eu tô carregando a moto, velho. Eu tô carregando a moto e vou botar ela aqui, cara. Mas. Nossa. Caraca, mano! Vai se ferrar! Chupa, motoqueiros, bandidos. Olha que minha moto, cara! Como é que é? Deixa eu ver uma coisa. Tem que colocar. Porra, velho! Eu só queria colocar combustível. Ah, vou desviar. Toma. Vamos dar um rolê, partiu dar um rolezão de moto. Moto espacial. Nossa, desviando as pedrinhas, velho. Dá pra saltar mais. Não, a pedra! Não dá pra saltar. Não! Cadê? Onde que tem combustível? Não tem, velho? Você quer botar só pra gente ficar feliz a moto, cara. Não tem combustível. Não tem nada. Depois descobri um novo resource. Boa, cara! Vamos usar essa. Você me voltar. Vamos usar essa moto aqui pra descobrir resource, cara. Vamos descobrir onde tem depósito de iron. Nossa, velho, olha. Cuidado se meter a moto na água, né? Moto, não é submarino. Ai, velho, eu esqueci que tem drones nesse. Os drones. Se a gente chegar perto dos drones, eles não vão gostar, eles vão ficar muito felizes com isso. O Lacho falou: já tem um motoqueiro cabum. Não, motoqueiro cabum. Não, vai acabar o combustível, cara, porque eu não sei onde foi o combustível. Eu tô levando. Cara, eu queria dar pra ver primeira pessoa. Ai, meu Deus do céu, a água! Não, não! Puta que pariu, velho, eu quebrei a moto!
inferno, velho. A minha moto. Eu vou morrer. Eu não consigo subir. A minha moto, velho. Como é que eu vou. Não, a minha moto, velho. A minha moto. Como é que eu vou voltar, cara? Deixa eu já sei. Vou pôr o capacete. Eu vou pôr o capacete. Cadê o meu capacete? Puta que pariu, velho. Ah, maldito! Cadê a moto? Não, gente, que isso, cara? Não usou, não. Cadê minha moto? Não, ai, meu Deus do céu, tá passando mal. Eu não tenho. Eu não tenho. Cima, cara, vai! Oh, essa água tá suja, cara. Precisa da piscina olímpica, velho. Ai, eu vou morrer, cara. Não, maldito, sobe, filho da. Anda, cara, tu tá passando mal, cara. Sobe! Tu não faz nada, não anda. Vai, cara! Ai, gente, cadê? Quanto tempo de live, de sofrimento, velho? Uma hora. Morreu, cara. Tu morreu, tá mortinho. Respawn perto de onde você tava. Respawn. Começa do começo. Ah, velho, eu não sei, cara. Onde tá minha base? A minha moto. Tá tudo errado esse mundo. Tá tudo errado. E eu não sei onde tá minha base. Sujeito sofrido. Deve ser onde. Eu sei lá. Ai, cara, eu não. O que é aquilo ali? Ô, cidadão. Vamos tentar estabelecer um contatos imediatos do primeiro grau. Mano, me ajuda aí, cara. Eu preciso voltar pra minha casa. Tá ligado? Eu tô sem nada. Eu tenho sem arma. Eu podia estar roubando. Podia estar matando. Mas eu tô precisando de me ajuda a localizar minha casa, velho. Ai. Já tem sabe o nome alternativo de No Man's Sky? Look on the Sky. Que barulho é esse, velho? Ah, vá se ferrar, que isso, gente? Não se mexe. Não respira. Qualquer coisa que você fizer pode ser interpretado como um sinal de ameaça. São os caras que vieram da água, velho. Mas que diabo aí? Será que eu posso me juntar a vocês aí? Aí, galera, vamos trocar uma ideia aí. Eu tô precisando de uma lança pra me proteger. Você deve ser o rei. Eu quero ver se você é macho. Vamos conversar, cara. Tô pensando o quê? Vamos conversar, pera. Pera aí. Quieto, rapaz. Presta atenção. Presta atenção. Parou aí, pô. Eu vou ter que dar uma porrada em você, velho. Tá muito mal educado. Vai. Como é que tá a porrada? Não dá porrada, velho. O personagem é pacifista. É o seguinte, você só tá fazendo assim porque. Nossa, tu bem mais alto que eu, velho. Você tá fazendo assim porque eu tô desarmado, cara. Se eu tivesse com a minha pistolinha aqui com 5, não ia ser assim não, tá? Não tem medo de rosnado não, vai se ferrar. Que medo, velho. Ah, meu Deus do céu, eu não sei o que fazer. Eu não sei o que fazer, eu tinha uma moto, eu era feliz, aí eu vim pra cidade grande, agora tô aqui morando do lado do rio. Ah, pessoal, isso aqui não valeu como primeiro episódio, foi só um videozinho aqui pra gente se divertir. Esse aqui é o Imperium Galactus do coração, é meu marca-passo. Esse aqui é o Imperium Galactus Survival. E eu sou um survival trapalhão que perdeu uma moto que era mó legal. Virei Adão, você viu, né, cara?
Mas então é isso, pessoal. Essa livezinha aqui foi só para matar o tempo. Acho que eu vou colocar esse vídeo no YouTube mesmo, seja lá o que Deus quiser. Eu sei que não é um vídeo assim das melhor qualidade, mas afinal de contas o mundo não é das melhor qualidade. Então tá tudo igual, tá tudo empatado, tá tudo. Oi, ouvi o barulho. Tá ruim, tá triste, tá desanimante, porque eu perdi minha moto, tô longe da minha base. Tá de noite, tá frio e eu não enxergo nada. E eu não tenho nem minha lanterninha. Fala aí, King! Tem que acabar pra mim poder gravar. Não é pra mim, é pra eu. Que é que você tá falando aí, cara? Como assim? Tem que acabar pra eu poder gravar. Quis gravar o quê, velho? Tem que chamar os Jatemputinhos pra jogar junto. Que já tem... O Flash fica com essa história de Jatemputinhos, velho. Como ele é tonto, velho. Tem Jatemputinhos aqui não, cara? Você tá louco? Falta de respeito com meus inscritos, velho. Olha, eu já joguei Imperium, mas o Imperium, ele tá. Nossa, meu coração, marca passo. Ele tá mudado, né? Ele tá novo, tá mais bonito, tá novos recursos, as coisas mudaram. Se você tem uma ideia, tem até moto, e tem esses caras aqui do culto louco, velho. Esses caras aqui que gostam de passear à noite. E eles são assim meio mal educados mesmo, em conversa, tenta estabelecer um contato imediato. Eu tento dar uma porrada, mas não dá. Consigo, dá. A mãozinha, vou botar no zero. Zero. Nossa, como eu queria poder dar uma porrada. Vou adorar! Hadouken! Vou adorar! Pá! Tua cara, velho! Durou tua cara! Para de rosnar, mal educado! Eu vou embora aqui, não quero mais saber. Bom, mas é isso. Sim, o mundo parece que tá bem maior, cara. Agora acho que já não tem mais aquelas limitações que tinham, né? Acho que agora já dá pra ir pros polos, pá. E viajar pra outros mundos, outros planetas, outros asteroides, estações espaciais, outros qualquer coisa. Mas é isso, pessoal. Valeu aí. Foi o um fiasco a minha exploração. Um videozinho assim pra gente ter alguma coisa pra fazer enquanto.